bonitas e meus bonitos. Olha eu aqui de novo com vocês e mais um vídeo novo aqui no nosso canal. E hoje eu vou te ensinar a fazer uma torta super fácil de tapioca com atum, deliciosa, ideal para você estar substituindo o seu jantar. Para você que está chegando agora, já entra dando aquele joinha. Se não for inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber todas as minhas notificações e você já é de casa. Aquele joinha. E toda segunda, quarta e sexta, às 18 horas, vídeo novo no canal. Em um bowl, eu vou adicionar 4 ovos inteiros, 8 colheres de sopa de tapioca, eu estou utilizando a goma, meia colher de chá de sal, 1 colher de chá de fermento em pó. Vamos misturar bem e reservar. No recheio eu vou utilizar 1 latinha de atum, 1 tomate pequeno picado sem semente, 1 cenoura média ralada, 1 terço de xícara de ervilha, 1 cebola pequena ralada. Eu vou temperar com pimenta do reino a gosto e meia colher de chá de orégano. Vamos misturar bem. Em um refratário pequeno untado e enfarinhado, eu vou adicionar a nossa massa e vou distribuir o recheio. O forno está pré-aquecido a 180 graus, eu vou estar levando por aproximadamente 30 a 35 minutinhos. Delicioso. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima.